Olha aqui o que chegou pra Laura, é muito presente. Um pacote surpresa. Vamos ver o que vem no pacotinho de presente? Então eu já abri o pacote pra ela e vamos ver o que ela vai achar dos presentes. O que tem aí? O quê? Mostra. Que isso? É um pote de sorvete. De sorvete? Sim. O que mais veio? Que isso? Dinossauro. Um dinossauro de pocket? Sim. Aqui. Que legal, outro pote. O que mais veio? O sorvete é Picolé de pocket. Sim. Que legal. Vamos abrir esse pacote? Sim. Essa ou essa? Sorvete, Quer? Picolé. Essa ou essa? dinossauro e Quer? redondo. Qual que vai querer abrir primeiro? Essa. Qual que você vai querer abrir primeiro? Picolé. Picolé. Tirar o picolé então do pacote. Já está todos abertos, é só tirar. Sim. É um picolé ou é um sorvete? O picolé. Picolé? Sim. Qual será o sabor desse picolé? Colorido assim, qual sabor será? Experimenta pra ver qual sabor tem. É sabor de quê? Tutti-frutti? Frutti. Ah, bom. Vamos abrir outro? Sim. Olha só que legal, ele tem letras, olha. Vamos virar do outro lado pra ver? Chocolate. É letras também. Vamos te abrir o outro? Vamos abrir Sim. outro. Qual outro vai querer abrir? Essa aqui. Do cupcake? Sim. É um cupcake ou é um sorvete? Picolé. Cupcake. Olha, esse é muito colorido, né? Esse tem os desenhos do cupcake só. Que legal. A rosa. Muito bonito. Vamos mostrar os outros pro pessoal aqui? Vamos abrir os outros? Tu vai fazer todos os pockets? Sim. Ganhou! Vamos abrir o outro do dinossauro agora. Sim. Esse dinossauro, eu tenho medo de dinossauro. Tu não tem medo? Não. Dinossauro é amigo? Sim. O que é esse aqui? Vários dinossauros. Que legal esse também. Tu me empresta esse pra mim brincar? Não. Ah, só um pouquinho. Não, Meu. é teu. Tá Sim. bom. Ganhou! Sim. Agora o outro. Esse é o redondo. Esse é redondo. O que é isso? Uma bolacha? É uma bolacha. Uma bolacha, ele é redonda, né? Muito legal esse também. Vermelho, laranja, amarelo, azul e roxo. Gostou dos presentes? Sim. Muito divertido? Vamos dar tchau pra galera então? Tchau, galera! Se inscreva no canal, diz! Esse canal. Até o próximo vídeo! Fala, até o próximo vídeo! Isso. Tchau, tchau! Tchau, tchau.